vídeo do Eric Justin. Aqui, vou jogar mais vídeo assim, leve. É, o Eric Justin foi criado por The Avengers 21, 25. Ele é o Golias, né? Por Deus, Stan Lee, Don Rick, o Stan Lee, ele, Rochester, Edmure e Kurt Brooks, que bagulho. Nasceu em Michael Risco, mas ele naval, que se tornou mercenário, quando ele contratou por Reino Zem, para ensinar, eu sou americano, mas não vou dizer, mas Justin, que visível, a fim de ser americano. Também do raio único, sabe, o Williams é um negócio super forte. Em nome de Golias, dando Power Man. Meio a ser feito em dois. É. Perdido dela. Ele. As organizações da cidade contra os Vingadores, em pó, finalmente, então. A formação Borba dos Vingadores é inocente. É um super vilão profissional. Pessoal da Shin e os outros da Água dos Vingadores, novamente, sobre a da Viúva Negra que sofreu lavagem cerebral. Ao lado do. Isso de bom da governo vermelha. Tudo quanto o Capitão América. E o. Aqui. E aí ele, depois ele vai ver o teleporte, né? É o Atlas. Poderes, habilidades dele é causa de partículas spin, uma habilidade de idade, reflexo, resistência, habilidade, manipulação de tamanho, defesa de massa, mudança dimensional, criação de portal, defesa de vovô, manipulação, transferência de energia, poções iônicas, imortalidade, fator de cura, regenerativa e rede militar. Mas desculpa, a culpa de outro B12. Nada desentista. Na mídia, ele apareceu na televisão em Capitão América, os Vingadores do Marvel Super Heroes e Avengers. Eu tô revelando em videogame. Armin. Lego Marvel Avengers. E galera, deixa o like. Se inscreva no canal, tchau.